Hello, Leo here. This is an English class about verb tenses. Now, look at this footage. Look at this video that you're watching right now. This is exactly how you should not learn anything in English. Look at this teacher. Look at the student. It looks like he's teaching the science behind verb tenses in English. Well, anyway. Let's take a look at my class and I will show you what you should and should not even care about learning. Here we go. Why do you think it's not important? Ana Paula Rangel, o importante é me comunicar mesmo que não fale certo no início. Guys, perfect. That's it. Let me tell you a little bit. Let me tell you a little bit about The problem with studying verb tenses. OK? Qual que é o problema? O problema é que your brain doesn't like studying languages. Marcelo Ferreira Santos said sim, até mesmo para falar de si mesmo, ficar só no present. Ah, peraí, deixa eu ver. É, Lucimar Salgado, falar no tempo corretamente para que o ouvinte entenda. Uh, sim, até mesmo para falar de si mesmo, ficar só no present não flui a prosa. Great. Vocês estão vendo, né? O tanto que está caindo a luz aqui. Estou sendo salvo pelo 4G do celular. This is unbelievable. E a bateria do, do, do Note. <laughs> ok. o cérebro não gosta de estudar qualquer coisa do idioma. Quando eu digo o cérebro não gosta, eu tô querendo dizer que não funciona. Não funciona. E é por isso que a gente aprende tantas coisas de tempos verbais, como é que como é que eu uso o presente? Como é que eu uso o futuro? Como é que eu uso o passado? E o, e, o, e, o, e o pretérito imperfeito. E o conditional perfect. E aí, as escolas e professores gostam muito de ensinar essas coisas because it's nice, it's cool. I like teaching it. Eu gosto de falar sobre o assunto dos tempos verbais. A questão é que não adianta. Eu te entregar a regra aqui que você não vai usar, ok? Você não vai usar. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Escreva aí nos comentários como que se diz. Eu morava nos Estados Unidos, mas não moro mais. In English. All right? In English. Enquanto vocês escreve, eu vou escrever outra coisa aqui. Ó verb tenses you learn as you keep on using the language tempo verbal você aprende enquanto você usa o idioma então teve um uma outra pessoa aí que escreveu: se eu ficar usando só o presente, não flui. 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 Se você, fizer, se você me fizer uma pergunta do tipo: Léo, se eu usar só o presente para tudo, as pessoas vão me entender? Vão. Da mesma forma que se um gringo começar a falar. É, começar a falar é, um, um pouco de português que estar eu aprender aprender a uh, uh, português uh, um pouco e querer uh, treinar com uh, vocês. vocês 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 eu querer treinar uh, me português com vocês e eu não saber uh, uh, muito tempo uh, verbal Uh, pero eu saber que uh, você entender o que eu dizer e é para mim eu entender quando você uh, falar passado uh, futuro uh, para mim eu uh, conseguir entender um, in fact it's Mars difficile me. uh Remember uh, the uh, verb tense <laughs> all right so it is possible you can you can start using the verbs that you want any way you can you do not need I mean you will not use verb tenses correctly before trying to use them. You first you try, you listen more and then you try again. And then you can even go to English club para iniciantes onde eu ensino os principais tempos verbais lá no English club and watch one of my lessons explaining Present perfect, past simple, present, present continuous, in all the variations of verb to be. No problem. Você vai lá, dá uma olhada, and go back, trying, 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 and using. Ok? Ou seja, não tem. Escuta o que eu estou dizendo, gente. São 30 anos de experiência. Ok? nenhum dos tempos verbais que eu sei hoje em inglês e eu sei todos. Sei todos. And I, do I use all of them? No. Do I understand all of them? Yes. Do you have to know the names of the verb tenses to learn how to understand and speak? No. No. Ou seja, quando A sua prioridade primária, ou seja, o seu primary goal is to listen and speak. You don't need to worry about verb tenses. Now, later, you will need to learn how to write. When you learn how to write, you give more attention to verb tenses, to grammar rules, and all those uh, technical and theoretical. points of the language because you are going to produce written language but that is a different stage that is a different stage portanto my friend não se preocupe com tempo verbal este esta é a primeira parte que você tem que entender a segunda parte is what i normally do to learn And practice different verb tenses. What do I do? Let me check if if the connection here is back. Oh yes. The connection is back. Vocês conseguem. Vocês conseguem. Estão todos conseguindo me ver, gente? Vocês vão, vocês vão ter que escrever aí no, no, no chat se vocês conseguem é, me escutar e me ver, porque. Eu tô impressionado com esse quatro dias, cara. Se tá indo bem, eu não vou mexer, juro. Enfim, unbelievable, unbelievable. All right. So what do I normally, what do I normally do? E o que, que eu faço com os meus alunos para eles aprenderem? Como treinar o verb tense? It's always related to a story. It's always related to a context. It's always related to something that you remember as a story. As a context. A gente não lembra de ensinamentos teóricos. A gente lembra. Do que que, o fulano fa o que que o fulano faz, o que que ele não faz, o que que ele fez, o que que ele vem fazendo, o que que ele deixou de fazer. Aquele casamento aconteceu não sei aonde, Aquele, aquela viagem aconteceu assim, assim, assado. We remember that, ok? You remember Grazi being the lawyer, you remember Grazi... Um, living in Brasilia. You remember Grazi being married to an American guy named Tom. You remember Jeremy getting his driver's license. Right? You remember the life of Jack and Carol. I am uh, bringing all the all the characters from the magic story. All the stories from the magic story. I remember the guy that went to Chile. What was the name of the guy who went to Chile? Right? I remember where Jeremy's family lives. They live in Des Moines near Seattle. What school he goes to he goes to Mount Rainier High School. He falls in love with an older girl and they go to a football game. Quem é que não se lembra disso? Right? Então, você escutar a história com alguém falando corretamente não garante que você vai conseguir recontar aquela história usando os tempos verbais certinhos que você ouviu daquela história. E é por isso que é importante trabalhar the story. E é por isso que eu vou trazer para você para você uma magic story que não está dentro dos 30 ciclos de magic story do Agora eu falo. Eu vou trazer uma outra magic story. I don't know if you know that. Além das 30 Magic Stories, nós temos mais 83 novas Magic Stories, além das 30. Se você tem vontade de conhecer essas outras 83, me avise. Que eu posso passar para vocês. All right? E esta que eu vou mostrar para você. Um... here and before I show let, let me show you the, the my notepad here. Okay. So how should we practice how should we practice verb tenses with stories how very simple you learn the story and then assim que você estiver bem na história entendendo e conseguindo contar um pouco sobre essa story you change the point of view of the story for example Vou passar esse exemplo aqui rapidinho. Mary, quem lembra? Mary wake, wakes up at seven. Goes to the bathroom. Takes a shower. Gets dressed. gets dressed has some breakfast at eight she's ready to go to work. This very short story is very useful because you can you can understand how, Verb tense practice works. Very simple. You learn the story. Ok, esse aqui é o dia a dia da Mary. Mary wakes up at 7, she goes to the bathroom, she takes a shower, she gets dressed. Pra quem não sabe o que é gets dressed, ela se veste. She has some breakfast, and at 8 o'clock she's ready to go to work. Ok? Ou seja, ela acorda às 7, vai ao banheiro, toma banho, se veste, toma café, e às 8 ela tá pronta pra ir. É isso. Mary acorda às sete, vai no banheiro, toma banho, se veste, toma um café da manhã e às oito ela está pronta para ir. Tem alguma dúvida com isso? Não, right? Então, no primeiro momento desta história, you, you learn the verbs: wakes up, goes to, takes a shower, gets dressed, has some breakfast, and she's ready to go to work. Aqui eu posso variar também. Eu posso variar, por exemplo, at eight, she goes to work. Ok? I can do that. Right? Good. Quando a gente aprende isso aqui, ó, Mary wakes up at seven, goes to the bathroom, takes a shower, gets dressed, has some breakfast. Você pega e fala, agora eu vou treinar o tempo verbal que eu quiser. Ah, qual que é o tempo verbal mais facinho de eu treinar aqui? Ah, eu poderia contar essa, essa história como se ela tivesse acontecido semana passada. Semana passada, a Mary acordou às sete, semana passada ela foi no banheiro, semana passada ela tomou banho, semana passada ela se vestiu, semana passada ela tomou café da manhã, e semana passada, às oito horas, ela foi, ela foi trabalhar. Tá vendo como é que é fácil você treinar do que simplesmente. Ficar querendo saber o que, como que faz, o que que não faz. Ah, então beleza. Então eu vou aprender que, que wake, o passado é woke. Aqui eu vou passar, vou aprender que é o went. Be beleza, essa parte é teórica. Took, got, had, and went. So last week, Mary woke up at seven o'clock. Last week she went to the bathroom. Last week she took a shower. Last week she got dressed. Last week she had some breakfast. Last week at 8 o'clock she went to work. E ainda vou te dar mais uma dica. Você acredita que para você contar essa história no passado, você nem precisa falar no passado? Well, let me tell you the story about Mary about 10 days ago, right? 10 days ago. She wakes up at seven. She goes to bed. She takes a shower. She, got, she gets dressed. Has some breakfast at eight. She's ready to go to work. Funciona perfeitamente. Você pode contar uma história dessa, igualzinho a gente conta. Cara, eu fui num show semana passada. E aí, bom, aí a gente vai de van. Aí a gente chega lá e pede uma cerveja. E aí nesse show que a gente foi você chega lá, tem uma fila de, tem uma fila gigante é a mesma coisa, gente e aí nesse show que eu fui ontem nossa, tem gente pra caramba putz, o cara canta muito e aí, pô, de repente ele começa a cantar aquela música it's present but I'm talking about a concert a show that happened 10 days ago And it's still possible, and it's still possible to retell the story using the present. Igual a gringo falar assim. Right? Good. Now, let me show you, let me show you the magic story and many magic stories, muitas magic stories, inclusive Jack and Carol. E tem uma outra também, que eu faço duas, três, quatro magic stories só trocando Uh, o, o tempo verbal quem já fez me avise qual é right deixa eu mostrar agora the magic story i found it i found it oh here it is Guys, para aqueles que estão no, no clube do inglês, eu vou deixar tudo bonitinho. Eu vou deixar essa Magic Story para vocês, para vocês treinarem. Ok? And this is a true story, Magic Story number 60, <laughs> das 83. Ok? Now, como que eu fiz essa história para eu poder treinar mudar o tempo verbal? I started telling the story. Vocês conseguem ver eu preciso que eu aumente? Deixa eu ver se eu aumento aqui. There you go. Conseguem ver direitinho? eu preciso aumentar? Okay, Doug Marc can see it. Yes? Ah, melhorou agora, né? Good. Good. So, it's the story of a Brazilian family in the United States. And this is a true story. Okay? Daniel is middle aged, which means that he is 49, 50, 51. Daniel lives in Arlington, Virginia. It's a, it says It's not. It's not a very small. It's a town. It's a city. Uh, very close to Washington, D.C. Daniel is married to Abla. Daniel is a lawyer. Abla is a lawyer too. Observe que eu estou usando frases baba, ok? Porque todos podem compreender. Se você é avançado, se vira, my friend. Ao invés de você pegar e falar assim, Daniel is middle-aged, você já fala o que você quiser. Well, um, Daniel, Daniel is a middle-aged man who lives in Arlington, Virginia. He's married to Abla, who happens to be a lawyer, and by the way, Daniel is a lawyer too. You see? Eu posso... Eu, se eu sei, eu posso fazer a coisa complexa. Okay, no problem. Here we go. They have two kids. They live in a house in a nice neighborhood in Arlington. The house is not very big, but it's comfortable. They have decided to live there because of the school. Their kids go to elementary, Discovery Elementary School. That's the name of the school. It's a fantastic school. Leo, your English teacher, went to Arlington last winter and he stayed with the family for a few days. Okay, so I went there and I saw that Abla wakes up at seven in the morning. She goes to the kitchen and she makes breakfast. Daniel gets up a few minutes later. And then Daniel wakes the kids up and get them ready for school. Ah, deu uma complicadinha, né? At eight o'clock, they all come downstairs to have breakfast. Abla walks the kids to the bus stop. As they wait for the bus, Abla talks to the other parents. She's been doing that for six months now. Her English has improved a lot. Abla has been practicing her English with her neighbors. Very simple story. Ok? Very simple story. Eu não vou fazer todo o processo da Magic Story aqui, mas para aqueles que não estão familiarizados com a Magic Story, há uma leitura all in English and then there is an explanation on the voice vocabulary, all the new words, middle-aged, married, lawyer, neighborhood, have decided. OK? O que eu vou fazer aqui para facilitar para vocês é falar rapidamente, ó. Daniel é de meia idade, ele mora em Arlington, casado com a Abla, os dois são advogados, eles têm duas crianças, eles moram numa casa num bairro legal. A casa não é muito grande, mas é bem confortável. Eles decidiram morar lá por causa da escola. Os filhos deles vão, vão para uma escola chamada Discovery Elementary School. É uma escola fantástica, muito legal. E o Léo foi lá em Arlington last winter and stay. Oh! <laughs> foi lá e ficou com eles por alguns dias. E descobriu a seguinte, o seguinte cotidiano. A Bla Corda Sete vai para a cozinha, faz café da manhã, o Daniel acorda um pouco depois, Daniel vai lá e acorda os meninos, coloca eles pronto para ir para escola, às oito horas eles, todos eles descem a escada, vão para vão a cozinha tomar café da manhã. E logo em seguida, depois do café da manhã, a Abla leva as crianças andando até o, o ponto do, do school bus, daquele ônibus amarelo, Enquanto ela, ela espera, ela conversa com os outros pais que estão ali com as crianças para entrar no ônibus também. E ela vem fazendo isso pelos últimos seis meses. O inglês dela melhorou muito. Ela está praticando, ela vem praticando o inglês dela com os seus vizinhos. That's it. Right? Good. Now. Retell the story last Monday, segunda-feira passada. Então, o que, que você faz? É primeiro, você brinca com essa história aqui, cara. Who is Daniel? How old is Daniel? Where does he live? Is he married? Does he have kids? What does he do? And what does his wife Abla do? How many kids do they have? All right, good. Where do they live? And what is their house like? Why have they decided to live in Arlington? Where do their kids go to school? What's the school like? Where did Leo go? How long did he stay there? What time does Zabla wake up every morning? What does she do after she wakes up? Essas perguntas não são perguntas de compreensão. Isso é muito importante falar sobre isso. Quando eu faço essa pergunta, eu não estou verificando se você entendeu a história. Eu verifico que você entendeu a história na hora que eu contei ela em português. O que eu estava dizendo é quando eu faço a pergunta, por exemplo: How old is Daniel? Where does he live? Is he married? What does he do? What does his wife do? How many kids do they have? Where do they live? What's their house like? Why have they decided to live in Arlington? Where do their kids go to school? Quando eu faço essas, perg essas perguntas, é para você escutar. Como que é a pergunta? Não é para você saber a resposta correta. É para você saber como é que a pergunta é feita. Não é para sa... eu não estou testando se você lembra da história ou não. Eu estou expondo os seus ouvidos a perguntas. Para você perceber como as perguntas são feitas. Right? Good. Aqui embaixo, eu passo para Last Monday. E começo. Last Monday, Abla woke up at seven, went to the kitchen and made breakfast. Ou seja, eu aprendi que o passado é woke, que o passado é went, e o passado é que é made. Isso a gente aprende como listening and reading. Last Monday, Daniel got up. Daniel woke up the kids, or woke the kids up. They all came downstairs. Last Monday, alba, wa alba Abla walked the kids. Uma outra coisa que você deve observar é que, peraí, o Léo falou walked or walked? O Léo não falou walked, que é como eu, lendo isso aqui, eu falaria. Mas ele falou diferente. Deixa eu escutar o Léo falar de novo. Volta, a fita cassete. <coughs> And listen again. Last Monday, Abla walked the kids to the bus stop. Uai, gente, mas é walked? Eu não estou escutando ele falar walk. Deixa eu ouvir de novo. Last Monday habla walked the kids to the bus stop. Mas, meu Deus, ele não fala walked. Como é que ele está falando? Last Monday habla walked the kids to the bus stop. Léo, mas você não está falando walked. Você está falando walk, tá falando walk normal. Não, não, não. Coloca aí no 0.5. Last Monday habla walked the kids to the bus stop. Ah, então é walked. Ok, alright. Só que isso, para você lembrar na sua fala que é walked, você vai ter que ouvir muito. E aí também você vai lá no English Club escutar minha aula sobre a pronúncia dos verbos que terminam com ED. Mas não é eu dizendo avulsamente que o passado de walk é walked. Você tem que escutar várias vezes e repetir várias vezes para que você não esqueça. Não é memorizar. Não é memorizar. It's really hard to, to talk naturally using the correct verb tenses. It's not easy. It takes time. It takes time. Just like it takes time for a foreigner, an American, an Italian. Any other foreigner to use the correct verb tenses in Portuguese as well. All right? So, walk the, walk the kids to the bus stop. Eu vou dar uma dica para vocês aqui. Você sabe por que que quase que você não enxerga eu falando isso aqui direito? Porque logo em seguida tem o the kids. Então, eu junto o walk com o the kids e simplesmente ignoro o som. Walk the kids, walk the kids to the bus stop. Se eu falar devagarzinho, aí dá. Last Monday, she walked the kids to the bus stop. Mas quando você fala rápido, você simplesmente embola e ignora. Ok? Last Monday, they all waited for the bus. E leu. Mas agora você falou waited. Não é wait, igual, não. Por isso que é importante ouvir. They all waited for the bus. Abla talked to the other parents. And she's been doing that for the past six, six months. And her English has improved a lot. Aqui eu usei um outro tempo verbal. Você precisa saber o nome desse tempo verbal? Não. Você só precisa saber que ela vem fazendo isso pelos últimos seis meses. Ou ela está. Fazendo isso pelos últimos seis meses. Toda vez que você quiser dizer que vem fazendo alguma coisa pelos últimos seis meses, você pega e fala: I've been. -ing. Então, por exemplo, poxa, eu estou estudando inglês já tem seis meses. I've been studying English for the past six months. Ah, eu estou indo para academia pelos últimos seis meses. I've been going to the gym for the past six months. Ah, eu estou namorando uma gatinha pelos últimos seis meses. I've been going out with that beautiful girl for the past six months. Quando você pega esta tabelinha aqui, você não precisa dizer esta pergunta. Você só olha para a pergunta. And say: Last Monday, she woke up. At seven. Last Monday, she went to the kitchen and made breakfast. Last Monday, Daniel got up a little after his wife. Daniel went to the kids' bedroom and woke them up at eight. They went downstairs and they all had breakfast together. Abuela took the kids to the bus stop last Monday on foot. Walking. Do jeito que você lembrar. OK? Pode ser on foot, que é a pé, walking, andando, ou simplesmente ela andou os garotos. She walked the kids to the bus stop last Monday. Next. As she waited for the bus, she talked to the parents. Her English improved a lot because she has been practicing her English with her neighbors. Got it? Então, pegue esta historinha. Pegue essa historinha. Escute eu contando essa historinha. Alright? E escute o áudio do Leozinho fazendo essas perguntas. Então, vai ser mais ou menos assim. Three, two, one, here we go. Last Monday, Abla woke up at seven, went to the kitchen, and made breakfast. Daniel got up a few minutes after his wife, and then he woke up the kids and got them ready for school. Last Monday, they all came downstairs for breakfast at eight o'clock. And Abla walked the kids to the bus stop, and as they all waited for the bus, Abla talked to the other parents who, of course, they spoke English. They are American parents. Abla has been doing that for the past six months, and her English has improved a lot. Stop. you for you. To listen and read. You can go back, listen again and read. Agora vem, listen and answer. So, what time... Você vai escutar eu perguntando. What time did Abla wake up last Monday? E você responde. You can say. At seven. Quer praticar o tempo verbal? She woke up at seven. Não lembra? Fala she wakes up at seven. Mas não deixe de responder na hora que você escuta a pergunta. Porque isso faz você treinar, não te dá branco e nem travar. Aquela pessoa que não trava em inglês é aquela que aceita falar errado mesmo assim. Você trava porque você fica com medo de errar. That's the point. And what did Abla do downstairs? Kitchen, breakfast. Good. She went downstairs to make breakfast. She went to the kitchen to make breakfast. And what time did Daniel wake up last Monday? After his wife. Shortly after his wife. What did Daniel do after he got up? Woke up the kids. What did they all do together? Had the breakfast. How did Abla take the kids to the bus stop last Monday? Last Monday she walked. Everybody walked. Tá entendendo como é que eu simplifico para mostrar para você que tem todos os jeitos do mundo de você responder? O que faz você treinar é ouvir e responder. Lembrando que este é o treino de escuta e fala. É diferente do treino de escuta e leitura. O treino de escuta e leitura e o "shut up", fecha a boca and concentrate on the sounds. What did Abba do as they all waited for the buzz last Monday? Talked to the parents in English. What happened to Abla's English? Improved. Eu consigo fazer rapidinho sim, Porque eu já fiz isso um monte de vezes, gente. That is the point. Got it? Okay, good. Esta parte aqui é a... o que eu estou mostrando para você: é como é. Que você pode aprender diferentes tempos verbais sem nem precisar saber o nome deles. Se você quiser que eu faça uma aula igual a essa aqui, para outros tempos verbais, diga aí nos comentários. O que vai mais te atrapalhar é você tentar estudar antes de ser exposto a um contexto. Onde o tempo verbal, aquele novo tempo verbal, está sendo usado. E a melhor forma de você entender como um tempo verbal usa é você, de verdade, fazer uma comparação com o português. Vou, vou dar um exemplo para você. Ok? Por exemplo. She's been doing that for the past six months. Não é ela. Tem estado fazendo isso pelos últimos seis meses. Ela está fazendo isso. Pelos últimos seis meses. Em português, para nós, não muda muito. Ok? Uh... Quer ver um outro aqui que é. As pessoas tendem a. Ah, já sei. Esse aqui, ó. They have decided to live there because of the school. They have decided to live there because of the school não significa eles têm decidido. Só porque tem um have ali, não. Em português é eles decidiram. Aí você vai perguntar para mim, assim, mas Leo, por que, que eles não podem falar they decided to live there because of the school? Pode. Pode. Você dizer isso pode, não tem problema nenhum. Nenhum, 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 nenhum. Nenhum. Você só. Vai ouvir este. Desse jeito. É importante que você escute e entenda. Mas na hora de você falar, você quer falar, they decided to live there because of the school? No problem. Got it? Alright. Guys, então como todos vocês estão nas Magic Stories, é só aguardar eu subir com essa aula para dentro do clube do inglês. E lá vocês receberão o PDF e tudo mais. All right? Alguém tem alguma pergunta sobre esta técnica? Guys, that's it. Thank you so much and I'll see you next class. Bye now.